Quatro gatos porque se mais um conejo porque foi o primeiro que saiu. Hasta Bugs Bunny se tiene que adaptar ao avance. Tremenda troca se trai a que pedir-lhe um aventon como no. A este mexilo descobriram. No funciona sua estratégia de sigilo a que tiene que retirar-se por agora. Este é o ano de los mejores. La técnica definitiva deu aproveita ao entorno. Em este caso, o felino aproveita a oportunidade para que lhe rasquem a espalda. Se nota que lo desfruta é o conchizo madre. Quando pides é um vs um e tira madrazos pero te terminando no rastriza de tu vida. Antes de querer algo ser like praticarlo. É o último pero não menos importante. Unos intercâmbios de patadas antes de ir a mimir se senhor. Estudo por hoje. Hasta la próxima mis estimados visitantes. Cuidem-se mucho se lo lavam bye.